Essa Thompsonzinha é minha roubada, amor. Oi? A Thompson é uma roubada que só. Tá, já tá. Não sei, viado, se ela tá na rank. Tá no modo clássico, não pode chamar já. Hoje, cara, não amanhã. Mano, rapaz, larga aí. Hoje é dia 8, porra. Depois da meia-noite já é dia 9, 4 horas da manhã. É amanhã. Ah, mas considera como se fosse hoje, Loki. Hoje mais. Para de lombra, rapaz. É amanhã, para de lombra. Os caras da tia. Hoje de madrugada. O cara tá alombrado, mano. É amanhã, meu filho. Eu tô na live aqui, ó, na live do Diogo. Ei, já vai deixando o like, se inscrevendo, tropa. Fala que você, tu não faz live também, doidão? Não faço nada, velho, sou vagabundo, trabalho não. Tô preguiçoso pra caralho. Ah, não, mano. É nossa, esse daí, a gente tem que tá teimando. Nós que manda aqui. Uma árvore. Caiu, cara. Isso que eu tava falando. Caiu mesmo. Caiu. Ai, toma. Derrubei um. E aí, doidão? E aí, doidão? Só de boa, doidão? Levei um. Tem um ali em cima ali, ó. Cadê os caras, top? Cadê os caras? Aqui, ó. Tiro no pé. Derrubei mais um. Vem aqui, Frank. Tem um pra cá. Ô, mas eu pedi 5 caras. Vamos ver aqui agora. Tá onde, Fox? Pera aí, Messi. Tá aqui, ó. Já era, Foxy. Vai ver ele por aqui, velho. E aí, Messi, você passou onde? Ô, Messi, eu peguei esse cima lá no dia. Pra coisa lá, ó, pra... Aqui, ó, na aberta aqui, ó. Você comprou o café do dia, foi? Não, moço, nem foi aqui na padaria, aqui, ó. É da feira. Cheguei lá. Mandou? Dá um tiro. Fechei, velho. Tem coado e tem estranho. Quer ver isso aqui? Opa, caiu aí, ó. Dá kit aí, pô. Mas quase 400 ml. Eu vou lá daqui a pouco. Tem, eu descobri. Tem kit aí, velho. Vai embora, ó. Ixi. Bora atrás. Dá. Tem que ir, tropa. Olha o cara aqui, viado. Moço, bateu isso nada na balinha. Tá marcado aí, ó. Que hora que aconteceu com a minha torta? É hack! Tomou 3 kills! Que hack nada, mano! Tá hack nada! Tá hack da noite? Derrubei o cara, viado! É hack não! Eu vou tocar! Tô cover! Ixi, é o squad todo, filho! Doidão! Derrubei! Ah, você quer ver? É o squad no morro! Eu podia ter ficado aqui, doido! Levava os caras! E é nada! Não tinha kit, tava pedindo kit faz horas, se aqui tivesse dado um kitzinho. Tá com 40 de vida, se o cara se eu lá, se o kit nossa.
Rapaz, o menino é brabo. Caralho, derrubei um, velho. Fuzilou meu. Já volto aí, rapaziada. Vou fritar uma carne aqui.
Fazer uma saladinha de tomate. Demorou, já é. É pouca ideia. Eita porra. Tá bom, quita, quita. Eu vou de... Não, vai de scanner, não precisa de scanner. Vai com suplemento e drop, já era. É, né? Não precisa. Vai entrar no... Caralho, quase torre a carne, viado. Ó, cê é louco, vai cozinhar demais. Arrozinho esquentado, tomatinho, farinha e um bifão. Depois que vai abastecer, aí o bagulho fica louco. Não vi, tá vendo mais ou menos, deu pra ver. Eu só isso morrendo no finalzinho ali. Pra pular, pula, boa. Ó, vai cair cara, eu acho. Nossa senhora, vai. Caralho, bateu o pistol no chão. Vai mesmo. Eu também. Ah, os caras caiu também. Derrubei um. Relaxa. Olha os caras olhando ali do outro lado. Não. Nós temos dois kits. Ah, você tem kit? Ah, você tá usando, Paulo? Mas não usa agora. Não usa nenhum. Espera pra que for pular, que daí eu te levanto e você já usa. Não vai, não compensa. Você vai cair de qualquer jeito mesmo. E tem carinha que não dá outro tamborzão perto de nós.
Caralho! Olha os caras ali, ó. Manda a dancinha, porque manda a dancinha, provocar eles ali, ó. Ó. Relaxa por enquanto, ó lá, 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 lá. Aqui, ó. Brota! Não é nada, eu vou comer meu bifão e vou. Deixa os caras aí. Você é louco, Léo? É louco, Pedro. Pegando esse costume é meio errado, tá ligado? Mas tô comendo muito cedo, cara. Tô vendo, tô girando a tela, o balãozão, né? Ô, mas ele dropa bagulho em cima da Factor? Eu tô vendo. Dá rolezão no mapa. É. Pode enfiar. Vai dar pra mexer no meu drop primeiro. Por causa que eu matei dois caras. Vai dar pra matar esses caras do lado aí também. Aí sabe o que eu faço? Eu pego e drop minha arma pra você. Daí teu drop carregar mais rápido e você fica com kill também. Claro, né? Aí, daí você já consegue pegar mais pontos aí. Cuidado, eu tô vendo. Eu tô vendo. Cuidado, Gui. Caralho, meu tamanho, porra. Ô, viado, na hora que eu chamar o drop, você tem que pegar rápido, vai matar os caras. Talvez. Vamos ficar fazendo amizade com ele já, ó. Faz amizade com ele já, ó. Que daí nós ele já pega, ó. Daí tipo, ele não vai querer correr, eu acho. Aqui, ó, faz amizade com eles, ó. Os caras nem se mexem, os pau no cu. Aí, ó, fica na amizadinha já. Já fez um pouquinho, só pra pensar que nós tá de boa. Vai, gato! Vai! Para! Tá bem mais.
O Tavinho é foda. Cadê o Sarinho que tava aqui? Cadê o Sarinho que tava aqui? Olha o dirigível. Tá vindo, bichão. Ó, vai dar pra chamar já. Olha lá, viado, agora ele tá mais baixo, ó. Só porque não tá aqui, ó, tá subindo agora, ó. Olha lá, vou chamar. Agora os caras têm, tem que ser pra virar, mano. Olha lá, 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 lá. Um já levantou, faz a amizade, amizade, amizade. Sem dar soco, não dá soco. Não dá soco não, dá soco não, faz assim, amizade, ó. Um pulou. Pularam. Não, tá ali, ó. Mas pega a arma aí, já tenta matar eles. Pula isso, não. Ó, oh, isso, vai cair. O que, que veio? Ó, oh, faz o seguinte: olha aqui. Rila 3 kit. Não, me dá um kit, me dá um kit. Um só pra mim. Ai, ai, eles desceram. Canelaram, canelaram. Nem adianta, nem adianta. Estão lá embaixo lá, ó. Nem adianta. Preciso, tio, eu preciso se matar aí, cuidado. E dá, tem quantos kits à toa, velho? Rila, rila, rila. Vou me levantar. Aí, ó. Vou pular. Tem dois caras aqui. Tem dois caras aqui. Os dois aqui embaixo. Ó, vem, vem, vem. Pula, pula, pula. Vem, vem, vem. Vai finalizar aí. Que raiva. Agacha pra tirar. Ah, você é muito burro, cara. Mas se deu. Eu não consegui cair lá. Então, eu dei pra frente, só que ele caiu lá embaixo. Pulei? Ah, nem parei. Tô a gordurinha, meu lindão. Tô a gordurinha, meu cachorrão. Pega, pega. Boa, garoto. Olha lá, tá agora. Olha lá, velho. Bem que os caras falaram na descrição. Perto ali pra abrir o mapa, ó. Partida ranqueada no cantinho, que da hora. Os caras falaram mesmo ali lá.
não. Todd, camisa de time. Tá fuzil por volta da galera. Parei de traficar. Nem tem cara, começa a sair normal. Acabei de voar aqui em cima. Ah, fica, vamos ficar aqui. Já. É. Tá fazendo a meta, tá virando a skin. Minha banca faz em uma semana. Já rimei debaixo de chuva, hoje chove. Yeah. Estamos pesão. Ela dá pra nós descer já, hein? Não vai puxar aqui mesmo? Deu. Audi Javel. Tem cara aí? Hã? Já vou pegar, vou jogando de rombo. Tem upador lá, doidão. Vai lá upar então, vai lá upar então. De cartão de coletivo, capaz. Eu tô de coletivo.
Cadê a ele, doidão? Achei. Ô, Gui, olha aqui, o Link tem aqui. Cadê você? Link, o meu bonequinho. Vê se eu tô com a toquinha pra você, com a toca. Que pra mim tá sem toca, tá com o cabelo lambido. Cadê? Tá sem. Ué, olha aqui, agora que eu tirei minha mochila. Tem que ver. Tropei a mochila. Ué, não funcionou. Daí, pau no cu. Ué, cara. Você viu? Agora eu tô em cima da fera e tava com a toquinha, você não viu? Tô sim, Gueto. Tá com a toquinha preta no lobby lá que chamou pra montar o squad. Então, aí eu peguei a mochila 3, daí sumiu na toquinha. Eu nem tenho esse cabelinho, da onde que aparece o cabelinho? Eu tô com a máscara branca pra você? Ué, que estranho, da onde que é esse cabelinho? Como se eu tô com o Maxim? Atualização velha. Você é arma de rush. Vai ser ali pra escola ali pra baixo. Nenhum. Já vai. Olha o dirigível. Meu Deus, lá no gás o dirigível vai. Achei que 40, porra. Aí sim. Aí sim. Caralho, tá rápido até. Aí, outro MP aqui, ó. Eu também tava, acabei de pegar 110. Nossa, deixa eu ir pra cá pra clock, ó. Aonde? Nossa, eu vou matar esse gato, cara! Nossa, tem cara aqui. Caralho. Parece hack, mano. O jeito que esse cara tá andando. Ai, agora fodeu. Vai, mano. Canela daí. Ah, tem outro ali. Tá, porra, tá passando aqui. Eita, porra, me viu, eu acho. Canela, pau no cu.
Aqui tem um cara fazendo lá, mano. Ah, sério isso? Zé Ruela. Já volto aí, doido, beleza? Meu cara derrubou o lixo, peraí. Nossa! Voltei. Tá me ouvindo, Diogo? Ah, mano, olha esse cabelo que feio, cara. Meu Deus. Vou ter que ver depois por que tá bugando. Eu instalei tudo, doido. Baixei da longe de tudo. E eu decolete um. Dá pra chamar drops pra pegar o lugar safe. Nossa, tem cara ali no sobrado. Eu acho que eu vi, não sei se é. Pra não mexer com o meu time, se o flow é fora do time. Tipo o Gini. Eu com a guitarra, ele com o Mike. Opa, eu com o Darnay, né? Eu com o Mike, ele com a guitarra. Porra. Vi um cara. Olha o mapa apelando. O cara ali. Nossa. Um bagulho grande. Eliminado um cara, parecia. Olha lá, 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 lá. Não é não, tá lá, ó, correndo. Então, ele é rosa também, doido. Vermelho, mesma coisa. Será que eu chego meu drop? Esperar morrer mais um pouco de gente, né? Será que eu pego aquela antena ali, eu acho, hein? Não tá, né? Não. Eu vou ficar aqui embaixo, da hora que for coisar ali, eu pego aquela parte ali da coisa, da árvore. Se eu for agora, não compensa ali. O cara tá aqui na pedra ali, ó. Ali, ó. O problema é minhas costas, né, mano? Sem gelo é foda. Nossa, cara, eu vou tentar subir um capa nesse cara. Mas é padrão, vai puxar. Vou ativar precisa, pera aí. Entrar configurações, vai rápido. Precisa. Aí. Não tô enxergando o corpo dele. Não dá pra ver o toco da cabeça. Fica parado, porra. Não vou arriscar. Pera aí, ficar paradinho. Calma, relaxa. Vou tentar matar esse cara. Ativar padrão. Relaxa, você tem que... Imagina do buiazão. Um colete e um.
Cadê? É hack. Olha lá, é hack. Eu tô vendo só uma panela andando. Hack 1 é lá, lá. Olha lá. Ô, louco. Ué, da onde que esse cara? Hack bosta. Bate de frente, hack cagão. Cagão. Aqui, ó, cagão. Aqui, ó, cagão. Ó. Ó. Ah, mas aqui não tinha um colete bom. Ah. Gelo, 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 hack. Gelo. O cara, hack, não tinha um gelo. Olha o cara aqui. Nossa. Ai. Mas matei. Cara. Tá ouvindo? Sabiado? A hora que você falou, o cara falou, ué, é hack, não tá. Ô, logo, eu ganhei um ticket de diamante por jogar com diamante. Ó, vou girar, vai que eu ganho aquela vadia. Apesar de eu não achar, eu achei ela uma bosta, mas eu quero mais que ela ganhe aquela dancinha lá bem louca. Ó, caixa roxa, a mochilinha já tem. Que bosta. Ah, mas tá ótimo, mano. Caralho. Segundo lugar, pra quem caiu na Factor, ficamos... Peraí, cara, deixa eu ver, porque... Ó, tá vindo de toquinha? Pega e vou... de novo, eu vou tentar trocar lá pra ver se muda alguma coisa. Opa! Hackzão, ué! Eu vi que era aquela desgraça, falei, ué, tem uma panela, louco! Às vezes ele achou que eu era outro hack, sabia? Eu matei ele só com capa. Pegou acho que um tiro só no peito. Caralho, mano. Acho que o hack invisível, tipo, não pega, não protege, tipo, colete. Dá pra ver só o colete dele, né? E o capacete, viu? Pra mim tá mostrando só um capa 2 que ele tava e o colete 2. Vai nada. Colete 2 não, colete. Não, sei lá o que que era. Tinha um bagulho verde no peito dele, não era colete 2, porque eu peguei colete 3 dele, não faz sentido.
Então acho que era as armas, é. Porque tinha um bagulho verde. Eu falei agora que era coisa, mas não era, não, porque eu peguei o colete 3 dele. Ó, vai cair um duo aí, ó. Tá passando na porradinha. E tem um duo lá em cima e tem um perry aqui com nós. E eu vou cair no soco. Ó, um abandonou, eu acho. É, um caiu lá dentro. Tem um duo lá em cima, ó. Ó o duo aqui em cima, ó. Vai cair aí, ó. Vai cair, ó. Vai cair aí, caiu em cima aí do tamborzão aí, ó. Os dois caiu ali, ó. Uhum. Vem aqui, ó. Ali em cima, ó. Vem aqui, ó. Nesse aqui, ó. Esse aqui, ó. Ó aqui em cima. Caiu dois aí, ó. É, aí dentro. Vamos ficar aqui, ó. Nem vamos fazer muita. Ah, é. Duo não tem como subir por duo, né? É verdade, duo não tem como subir. Ó, olha aqui pra mim. Olha aqui. Tô de toquinho agora, né? Fica vendo pra pegar uma mochila ou alguma coisa. Vai ficar aquele cabelo lambido. Não dá, por causa que pra subir no gelo precisa de uma pessoa pra dar pezinha. Mas como que ele vai subir na caixa de água aqui, ó? Como que ele vai subir na caixa de água? Precisa de dois pra subir na caixa d'água. Não tem como, cara. Precisa dar pezinho. É um cara que sobe só. Demora solo. Ó, o dirigível. Vai vir lá de observatório, bichão. Caralho, a renda dele é louca, a renderização. Parece que ele tá aqui pertinho. Ah, tomara que feche aqui todos os bagulho. Ó, veio dois kits, meu bagulho. Ô, louco, sério? Sempre vem. É difícil, o meu é difícil quando vem. Ou vem dois kits ou um kit. É difícil quando o meu vem arma, munição de arma. Geralmente vem sempre kit. Fechar aqui no meio, eu vou...